Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. Sabe o que eu queria agora? Que a gente fizesse rapidamente uma viagem. Eu acho que é um dos destinos mais românticos, um dos destinos mais procurados e um dos destinos que mais nos faz feliz. Que tal uma rápida parada na França? Então, mon ami, bienvenue à Paris. A partir de agora, com vocês, Regina Tati. Il me parle tout bas, je vois ma vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tout le jour, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, il n'est pas un bonheur. Donc je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens. Mon cœur. Eu tenho pessoas que dividem o seu conhecimento com todos os nossos internautas e assim, sem medir esforços, eles se dedicam, eles se doam para fazer as suas colunas sempre serem absolutamente bem acessadas. Então eu quero, neste momento do nosso celebration, eu quero celebrar também com esses meus valiosos colunistas, que eu digo é um time de primeira, é um time precioso. Então para isso eu quero receber aqui no palco, meu querido doutor Roberto Figueiredo, doutor Bactéria, Marlene Lamarco, minha querida, Cláudio Mortari. Nós temos também a Neuza Antunes, que está impossibilitada de vir aqui hoje. Nós temos a Parisa Liberato, que está em viagem. Ana Maria Montes. Luciano, nosso Luciano Pires, palestrante, mandou um recado. Ele está em Salvador. E somando a esse time de peso, hoje eu quero compartilhar com vocês a grande alegria. Nós estamos recebendo mais 3 novos colunistas. Cláudio vai assinar a coluna Mercado de Luxo, que acho que é um dos mercados, é um dos assuntos mais comentados hoje em dia. É, na verdade, Alphaville é a maior referência que a gente tem de mercado de luxo, porque ele representa, toda a região de Alphaville representa o que é realmente o luxo no Brasil. E a gente vai estar discutindo com vocês, apresentando vários temas que têm a ver com o dia a dia das pessoas que vivem o luxo no Brasil, que são os moradores de Alphaville. Vai ser uma coluna, com certeza, de muito sucesso. Assim como desse nosso querido André Freire. Ele vai falar sobre o universo que interessa a todos nós dentro desse competitivo mercado corporativo. É isso aí, é um prazer grande, eu acho que falar sobre mercado corporativo fala muito sobre a felicidade, né? A felicidade dentro do nosso trabalho, como é que a gente lida aí com esse negócio de trabalhar e ao mesmo tempo ter família, ter outra vida. Acho que vai ser um prazer, vai ser fantástico. Aqui ao meu lado, uma amiga também muito querida, Kátia Ramos. Ninguém adivinha do que ela vai falar, né? Qual é a sua maior paixão? Bom, eu não vou ter coluna, vou ter uma cão-luna animal. Com uma cão-luna, sobre o que ela vai falar? Sobre o delicioso universo dos pets, sobre o delicioso universo dos animais. Isso é muito oportuno, principalmente nos momentos aí, nos dias que nós estamos vivendo. Ai, Anica, eu fiquei muito feliz de escrever sobre os animais, ter essa coluna, porque realmente é uma das coisas que eu mais amo na vida. Quem me conhece sabe como eu luto por eles.
vou fazer isso até o final da minha vida. E essa coluna vai ser muito especial, porque vai falar sobre curiosidades, sobre como cuidar do seu bichinho, muito no fundo do meu coração. Eu diria que essa coluna vai ser assinada a 4 mãos, 2 mãos e 2 patas. Que ela vai ter uma co-autora, a Sharon. Sherry Stone. A Sharon Stone, a cachorrinha dela, lógico. A... Minha musa inspiradora. A musa inspiradora. Ai, que delícia. Marlene, não posso perder a chance de agradecer. Quantos artigos você já escreveu na nossa coluna? Você lembra disso? Uns 50. 50. 50. Uma coisa assim, eu diria, eu só sossego quando ela escrever agora, quando a gente editar o livro sobre tudo que você escreveu. Por que não? Desafio para 2014? Por que não? Por que não? Ah, obrigada, querida. Cláudio, você que está revolucionando o universo esportivo aqui na nossa região. Esse teu último evento que você coordenou, maravilhoso. É, foi evento mundial de basquete. A gente teve tempo integral ali no ginásio de Barueri. Quem veio pela TV nem reconhecia que era o ginásio José Correia. E foi realmente um espetáculo. E é isso, cada vez mais a gente trazendo esporte aqui para a região, que é importante para todo mundo. Ele compartilha tudo isso na coluna que ele assina, O Mundo dos Esportes, tão bem feito pelo nosso Cláudio. E eu vou deixar aqui o nosso Dr. Bactéria pelo seguinte. Dr. Bactéria, como eu falei, ele assinou a coluna número 1, a edição número 1. Quer dizer, aqui é a história bem antiga. Mas eu quero dividir com os amigos a alegria. Livro novo, Dr. Bactéria? Ah, livro novo, até eu trouxe para vocês aqui. Vamos sortear alguns deles. Nós vamos sortear. O Show Bactéria, né? Bactéria, e em dezembro nós devemos escrever alguma coisa sobre Natal. Em janeiro e fevereiro tem 2 coisas novas aqui. É uma relacionada com que você não pode arrumar sua cama na hora que você acorda, né? Não esqueça de ler. E em fevereiro nós vamos falar sobre chocolate. Que em 100 gramas de chocolate da melhor qualidade pode ter 12 pedaços de barata. E nós, chocólatras, que faremos agora? Olha só, essa é a nossa nova revista eletrônica, acontece em alphaville.com.br. Muito mais dinamismo, uma linguagem moderna, onde você vai poder acessar. Eu sei que a agenda é muito visitada, mas a nossa agenda vai estar dividida em cinemas e eventos culturais. Nós vamos ter tudo muito segmentado, para que você não perca tempo. Nós sabemos, né, Vitória? O internauta não gosta de perder tempo. Não, nem um pouco. Quanto mais rápido, melhor e com bastante atrações. Então, essa é a nossa proposta. Trazermos uma diagramação nova, uma leitura rápida, fontes maiores para que a gente possa rapidamente ler tudo o que nos interessa. Aonde nós vamos encontrar tudo isso? Acontece em alphaville.com.br. E com muita alegria eu quero compartilhar o sucesso. Vitória Rapanelli, jornalista, e que junto comigo comanda o Acontece em Alphaville, a nossa editora. Obrigada, obrigada, querida. Gostando do programa? Nós é que estamos adorando fazer o Celebration para vocês. Mas no próximo programa tem mais Celebration e eu espero vocês. Com seus amigos você não pode faltar, mas ao chegar fiquei assustado. Imaginava meus amigos lá também, pois uma festa sem amigos a meu lado. Não há festa, não há fado, não há nada para ninguém. Roda, roda, vira, olha se roda bem. Nosso Celebration Around the World teve um sabor muito especial. A gastronomia levou a assinatura de Esther Gastronomia, frigorífico Cow Pig, Cada Canto Gastronomia, Shinkai Sushi, Personal Party, Sorveteiro Árabe, Cachaça Tabua, Sucos Jux, Importadora Vínia, Que Belo Scrap Doces e Pitaya Macarrons.